Ocorre aqui na Câmara dos Vereadores de Itapes a primeira conferência municipal da saúde para as mulheres, com uma programação muito extensa, palestras, encontros com a equipe de saúde das mulheres da prefeitura aqui de Itapes e um circuito que vai colocar as mulheres em um âmbito ainda mais importante, com discussões, debates e progressos que avançam aqui no município. Por isso, o programa Conexão mostra como foi esse encontro desta importante pauta que está ocorrendo aqui na cidade e conversa com as responsáveis por um encontro tão bacana de um pontapé inicial que está sendo dado aqui na cidade. Sobre as questões que envolvem a saúde da mulher. E essas questões atingem também as áreas de lazer, né, de trabalho, de renda, tudo que vai melhorar a qualidade de vida das mulheres. O grande objetivo dessa conferência é a implementação da Política Nacional de Atenção Integral à Saúde da Mulher nos municípios. Este é o objetivo desta conferência, né? Para a gente atingir esse objetivo, a gente vai trabalhar alguns temas que foram propostos pelo Conselho Nacional de Saúde. Por exemplo, o papel do Estado no desenvolvimento socioeconômico ambiental e os impactos na vida e na saúde das mulheres, né? As políticas públicas que existem e a participação das mulheres, a própria questão do mundo do trabalho e o impacto na questão do adoecimento das mulheres, né? O quanto isso repercute no sofrimento e adoecimento das mulheres, considerando a desigualdade que a gente tem no mercado de trabalho entre homens e mulheres, né? E o próprio Estado, ele definiu também um dos eixos, a situação de saúde das mulheres. Este eixo que o Estado definiu, ele tinha como objetivo fazer com que os municípios olhassem, né, para suas mulheres e olhassem principalmente para os indicadores, né? Considerando que é importante que a gestão reconheça do que as mulheres estão adoecendo, do que as mulheres estão morrendo nos municípios para a implementação das políticas públicas.